cá, você sabe em que sala é a prova de química? As provas já acabaram. Você não tem ido às aulas? Não. Estamos no final do semestre. Não. Eu não estudei. Não, eu estou de volta à escola. Eu não posso acreditar que eu esteja de volta à escola. Graças a Deus.